Já completo, né? Agora você vai ter que ser daquele jeito, né? Pra ver se você consegue bater aquele que você faz rápido, o pendulozinho. Quase, velho. Eu não cheguei a contar pra ver quantas já tem, né? É, aí você tem que ser, tipo, esperar bater e depois se fazer, né? E só se você descer reta. Ah, vai fazer, né? Se ela entra pro lado de cá, tem a deitada. Só assim, desse jeito, Léo, que tá? Você acha que ela não vem não pra cá, não? Você acha que ela não desce não, atrás do vaso? Desse jeito que tá? Você fala na beiradinha mais pro lado do verde, né? Diga aí, velho. Olha. É porque parece daquele outro jeito que fica com mais força, né? Mas você vê que tipo desceu certinho, não foi? É. Vê se não topa no branco agora, que tava topando no branco aquela hora. Vai fazer o girozinho, né? Bahia, falou que eu não consigo fazer isso. Bahia. Não, eu vou falar que você tá pra conversar, mas... Inventando, né? Sim, toda vez que ele tava, velho, aqui, eu tomava prego, velho. E ainda encaixou bem, viu? Ainda assim, né? Mesmo topando lá, né? Continua girando aí, ó. Você fez os caras do João Alves que jogavam assim, quando foi preso? Sim. Ele que jogava assim. Lá então deve estar bem mais molenga, né? Porque tem por tanto de fazerem lá, né? Não é isso que serve, não. Tem máquina que é mole mesmo, eu disse que não é. É a configuração mesmo, né? É a cordinha, fica a cordinha lá na mão. Eu acho que é agora, viu? É. Como ela tá girando um pouquinho, eu acho que essa daqui ela vem pra cá, né? Pra dentro dele. Caraca.
Diga aí.